Olá pessoal! Bem-vindo ao canal e aqui você sempre verá as melhores ofertas do dia. Curta o vídeo e inscreva-se no canal. E ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Penteadeira Camarim São Francisco com espelho branco, a matéria-prima utilizada da penteadeira garante beleza e durabilidade. Pelo valor de R$ 489,90. Ou em 12 vezes de R$ 40,83 sem juros. Link do produto na descrição.